Olá galera, sejam todos bem-vindos ao canal. Hoje nós fizemos aqui uma fogueirinha, ó. Dia de Santo Antônio. Nós fizemos aqui, ó, a fogueira. Tá queimando. Olha aí. Ó. Ela já tá queimando, ó. Ó. Queimando, queimando. Viva Santo Antônio! Viva! Viva o Santo Casamenteiro! Viva! Aí a lua. Tá queimando a bichinha. Oh, meu Santo Antônio, tenha pena, tenha dó. Tô ficando. Tô ficando velha, não posso ficar solteira. Quero uma boa, meu santo casamenteiro. Se vocês gostaram desse vídeo, dá seu like, comentário. Quem não for inscrito, se inscreva. Comenta. Alguma coisa? Fogueira de Santo Antônio, gente. Viva! Viva Santo Antônio. Viva! Viva o Santo Casamenteiro. Viva! Viva todas as famílias do Brasil. Do mundo todo. Alguma coisa? Alguma coisa? Pois é, galera, o vídeo de hoje era isso. Santo Antônio Ok? abençoe todas as famílias. Abençoe a todos A nós. saúde, prosperidade. Fica com Deus. Até os próximos vídeos, se Deus quiser. Tchau, tchau. Agora era a hora de ter a juntada.